Boa noite a todos. Boa noite. Que Jesus nos envolva na sua paz. Hoje, 5 de julho de 2016, estudo da obra Obreiros da Vida Eterna. A nossa continuista vai falar o capítulo. Nós estamos no capítulo 7, leitura mental. Então, o nosso querido irmão André Luiz está retratando as situações complicadas que o nosso querido irmão Domênico nutriu numa encarnação, conquistou em uma encarnação, quantidade de inimigos. De inimigos realmente que ele arrumou numa encarnação. Vamos ver agora o último caso, que a nossa irmã Luciana, ela tem esse fenômeno da clarividência, então ela consegue entrar no psiquismo. Ela vê e retrata tudo. Então, ou seja, ele acreditava, nosso irmão Domênio, que tudo que ele fez tinha caído no esquecimento e que ninguém sabia disso. Para surpresa dele, tudo está gravado no seu próprio psiquismo. O que Luciana faz é mergulhar no psiquismo dele, que o André chama de clarividência, e começa a retratar o filme que está gravado nele. Então vamos ver o próximo filme que ela vai ver no psiquismo do nosso irmão Domênico. Novo intervalo da clarividente. Luciana, porém, recomeçava a exposição mais alarmada. Até ela se surpreendia. Agora surge determinada mulher. Parece-me que desencarnou depois de melindrosa operação nos olhos. Sim. A vossa tela de reminiscências fala bem alto. Foi vítima do vosso poder fascinante de homem dominador. Ei-la ao vosso lado no último encontro ainda na esfera carnal. Acabastes a refeição lauta da manhã. É abundante, tá? Quando alguém bate a porta paroquial. Trata-se de pobre mulher envelhecida prematuramente e quase cega, conduzida por anêmico menino de 9 a 10 anos, que vos suplica auxílio. Ante a frieza de vossa recepção, a infortunada, em palavras sentidas, invoca o passado de leviandades e pergunta se esquecestes o filho que lhe colocastes nos braços. Chora, gesticula e explica-se. Trabalhara sinceramente pela própria reabilitação, mas em toda parte acusavam-na de prostituição e ociosidade. Lutara heroicamente por manter o filhinho à custa do serviço honesto, mas adoecera sem qualquer proteção e ali estava quase cega, implorando socorro. Pudesse, pouparia ao filho, ainda criança, a humilhação de conhecer o pai desalmado. Entretanto, o pequenino abeirava-se da morte. Surpreendera-o a tuberculose devoradora e suplicava-lhe auxílio financeiro para o tratamento indispensável. A criança contempla-vos triste e confiada. Ouvistes indiferente e ensaiaste resposta estranha. Ao vosso toque particular de campainha, determinado servidor aparece conduzindo cães bravos que ameaçam os pobres pedintes, forçando-os a fugir espavoridos. A criança, no último degrau da anemia, morre sem recursos. E a mãe infeliz desencarna
em pavilhão da indigência, com o sinistro desejo de vingar-se de vós de qualquer modo. Interromper, e ela ali contando, e ele ali deitado no colo de Zenóbia. E tudo isso é Zenóbia tentando auxiliar o Domênico. Interrompera-se Luciana novamente, como para fixar minúcias apenas visíveis ao seu olhar. De súbito, Luciana exclama: Oh, que horror! Vejo mais. Diferente mulher de olheiras fundas e negras vestes. Não terminou a observação, todavia. Nesse instante, o desventurado proferiu um grito terrível, desfez-se em lágrimas e exclamou, alucinado de sofrimento moral: Basta! Basta! Soluços atrozes rebentaram do peito ao preço, sem solução de continuidade. Zenóbia, que ele mantinha a cabeça no regaço amoroso, tranquilizou-nos em tom discreto. Domênico melhora, graças ao nosso divino médico. Para o espírito culpado e sofredor, as lágrimas são também uma chuva benéfica que refrigera o coração. Logo após, permaneceu silenciosa, enquanto a seguíamos enternecidos, de mente voltada para a prece. Depois de longa crise de pranto de Domênico, a diretora da casa transitória solicitou ao padre Hipólito que semeasse novas ideias no terreno consciencial arado pela dor, notificando-nos que tomaria alguns minutos para convocar mentalmente a ex-genitora do antigo pároco desencarnado, para que o mísero fosse reconduzido à esfera da crosta, no processo inicial da reencarnação futura, trazido à Terra. A orientadora, vocês entenderam, né? Então, o padre Hipólito foi chamado para mentalmente chamar a mãe do Domênico. Mãe é sempre mãe. A orientadora entrou em funda meditação, ao passo que Hipólito ergueu a voz, dirigindo-se ao mendigo de luz. Irmão Domênico, o Senhor misericordioso ouviu-nos a rogativa. Desejas efetivamente a redenção? O interpelado, ao que deduzi, despreocupou-se inteiramente da pergunta e, mantendo forte impressão relativamente às afirmações que ouvira, indagou a seu turno. Ah, existe então a justiça divina anotando-nos as faltas? Há cadastros tão minuciosos para os mais secretos feitos do espírito? Trazemos na própria consciência o arquivo indelével dos nossos erros, comentou Hipólito com inflexão de piedade. Como justos são portadores das notas íntimas que os glorificam diante do Pai Altíssimo, cerra para sempre, meu amigo, a porta do ego inferior. Cala a vaidade, o orgulho, a impenitência. Não maldigas. A igreja que nos reunia no círculo carnal é santa em seus fundamentos. Nós é que fomos maus servos, desviando-lhe os princípios básicos para a satisfação de instintos dominadores. Procurávamos o reino transitório do poder temporal por meio de puras manifestações do culto externo aliado à política corruptora, esquecendo deliberadamente o reino de Deus e sua justiça. Poderemos culpar, porventura, as mães devotadas pelos crimes voluntários dos filhos? A Igreja Universal de Jesus Cristo, que congrega todos os seus apóstolos, servidores, discípulos e aprendizes, é mãe amorosa e fiel. De novo, soluçante,
O espírito infortunado revelava-se ferido nas fibras mais íntimas, provocando-nos comoção e lágrimas. Não condenes, prosseguiu o companheiro. Quantos antigos superiores nossos expiam nas regiões tenebrosas? Quantos se enganaram, honrando no mundo a si mesmos, esquecendo o Senhor que passou fazendo o bem? Muitos dos dignatários orgulhosos que nos dirigiam às atividades, com o cálculo a presidir-lhes as deliberações, baixaram ao sepulcro em solenes exéquias, com fanfarras e esplendores, para comparecerem aqui em dolorosas necessidades do coração, quais miseráveis mendigos. Fazendo uma referência aos enterros pomposos, grandes homenagens na terra, mas chegam no mundo espiritual como verdadeiros miseráveis. Miseráveis de moral, miseráveis do bem, miseráveis do amor. Totalmente. A sua mala voltou empobrecida, absolutamente sem nada. Nós nos preocupamos muito com o futuro. E às vezes a gente pergunta, de que futuro estás preocupado? De que futuro estás falando? Porque o futuro não é na Terra. Nós não sabemos o dia e a hora que nós seremos chamados. Então, qual o futuro que nós tanto nos preocupamos aqui na Terra? Principalmente financeiramente falando. Nós não sabemos. Bora lá. Muitos aguardam dias melhores no fundo de viscosos pântanos do ódio destruidor. Outros imploram socorro, ansiosos de paz e renovação. Por que motivo não nos restauramos também a fim de movimentarmos o necessário serviço do amor que redime sempre? Levantemo-nos, meu irmão, para sermos úteis aos companheiros de outro tempo, reconduzindo-os ao porto de salvação. Recordemos aquele em cujo nome augusto juramos fidelidade ao céu, na terra. Dói-te a penitência, fere-te a humilhação, e ele, porventura, não percorreu a via dolorosa como vulgar malfeitor? Não aceitou a cruz que o flagelaria até a morte? Sim. Concordou o interlocutor tristemente. Tudo isso é verdade. Significativo gesto de Zenóbia compeliu o padre Hipólito a suspender as considerações, dando-nos a certeza de que respondia ao chamamento silencioso da orientadora. Alguém compareceu perante a nossa reduzida assembleia. Era uma velhinha simpática que nos conquistou de pronto pela delicadeza e generosidade radiante. Abraçou a irmã Zenóbia como se o fizesse a uma filha muito amada e cumprimentou-nos cortês e reconhecida. Dispensávamos qualquer apresentação. Tratava-se de Ernestina, a dedicada mãe. Ajoelhou-se junto ao filho desventurado e de mãos postas rogou a proteção dos céus. Fosse pela renovação profunda daquela hora que ele modificara o padrão vibratório, fosse porque as forças invisíveis de ordem superior manipulavam as nossas energias conjuntas em benefício do infeliz, Domênico, que era cego perante nós outros, conseguiu enxergar a recém-chegada. Porque lembra que ele não enxergava absolutamente ninguém. Ele ouvia apenas, sem enxergar. Nesse momento, ele enxerga a mãe querida. Eu não vou interromper, será uma leitura, porque é muito emocionante essa leitura. E vamos aqui que Jesus conduz a vocês. Comoventes gritos alcançaram-nos o íntimo. Mamãe! Mamãe! Aquela criatura que se mostrara tão rígida e indiferente,
O eclesiástico que zombara de tantos corações na terra, segundo retrospecção do pretérito que Luciana levara a efeito, igualmente invocava o nome de mãe, como se fora chorosa criança desviada do lar. Abriu ansioso os braços, procurando-lhe o seio amigo, e Zenóbia, com carinhoso cuidado, ajudou-a a refugiar-se no colo materno. Ernestina apertou-o, então, de encontro ao peito, e pareceu-me que o infortunado sentia o contato maternal, como se houvera alcançado o repouso supremo. Mãe, minha mãe! Gritava, colando a cabeça ao tórax inclinado para a frente, a fim de melhor fazer-se sentir. Ajuda-me, perdoa-me, perdoa-me. E recordando, talvez, o trabalho da clarividente que lhe alterara o ser, acrescentou. A justiça divina descobriu-me. Sou um réprobo, sem perdão, um celerado infernal. Hediondo passado está vivo dentro de mim. Oh, mamãe, és capaz de suportar-me quando todos me detestam? Réprobo condenado, tá, gente? Acelerado, criminoso, hediondo, horrível. Leia novamente, filho. A justiça. A justiça divina descobriu-me. Sou um réprobo sem perdão, um acelerado infernal. Hediondo passado está vivo dentro de mim. Oh, mamãe, és capaz de suportar-me quando todos me detestam? Ernestina aconchegou mais perto do coração e falou comovida. Eu não sei, meu filho, se foste criminoso. Sei que te amo com toda a alma. Sei que sentia profundas saudades de tua presença carinhosa. O desejo enorme de sentir-te de novo junto de mim. Que haveria de mais belo para o meu coração que o doce enternecimento desta hora? Deixa que nasçam em ti pensamentos de júbilo e reconhecimento ao Pai de inesgotável bondade que nos reúne compassivamente. Medita um instante, Domênico, sobre a grandeza divina e certifica-te de que ninguém permanece ao abandono. O pensamento de gratidão a Deus dentro das sombras do sofrimento é como o raio brilhante de aurora, preludiando a vitória plena do sol sobre as trevas densas da noite. Qual de nós não terá sido defrontado pela tormenta da ignorância? Todos tivemos pedras e espinhos na longa estrada da redenção. Muitas vezes caímos, entretanto, a mão invisível do Senhor arrebatou-nos misericordiosa do mergulho na lama ou das furnas do abismo. Tem coragem e levanta-te intimamente para o novo dia. O mísero contemplava enlevado, como se tivesse sob os olhos a mais formosa visão de sua vida. Sou, porém, um malfeitor, réu de crimes sem perdão. Falou tristemente. Não, meu filho. Alongou-se a palavra materna. Foste enfermo, como nós outros. Escutastes as sugestões do mal e cultivastes úlceras dolorosas. Desequilibraste o coração, resvalando no despinhadeiro. Não te esqueças, porém, de que Jesus é o divino médico. Aceita a tua necessidade de medicação e dirige-te a ele na súplica sincera de que deseja a cura real para a vida eterna. Nós outros, os que intentamos auxiliar-te, não chegamos ainda à posição dos que tudo podem ou que muito sabem. Somos trabalhadores interessados em nossa própria iluminação pelo trabalho incessante na execução da vontade do Altíssimo. Desenvolvemos nossas faculdades superiores sem abalos e sem milagres, adquirindo valores novos ao preço de nosso próprio esforço na paciente edificação de nosso espírito para Deus. Acreditarias, porventura, que tua mãe estivesse no paraíso, em gozo beatífico, inteiramente esquecida de seus imensos débitos para com todos aqueles que lhe partilharam o afeto e a luta nos serviços salvadores da carne terrestre?
Admitirias acaso que apenas o carinho materno me garantiria a posição definitiva no campo celestial? Não, Domênico. Horizontes diversos abrem-se para nossas almas no universo infinito. Nossas existências são dias abençoados de trabalho, em que ao sol do dever nobilitante e as chuvas da experiência construtiva desabrocham e crescem nossas faculdades divinas para a eternidade. É verdade que os erros deliberados turvam-nos a consciência, compelindo-nos a gastar valiosas possibilidades de tempo na luta reparadora. Mas o Senhor jamais nega recursos de retificação aos que lhe rogam socorro no propósito fiel de reconquistar a harmonia divina. Após a travessia do túmulo, continuamos trabalhando e edificando, iluminando e redimindo. Não desejarias, portanto, aderir ao nosso serviço de elevação? Não pretenderás fugir ao círculo das sombras a fim de ganhar os caminhos bem-aventurados da luz? O olhar do infeliz adquirira diferente expressão. A palavra incisiva e branda de Ernestina transformava-lhe a mente, pouco a pouco. Reconhecendo o efeito de suas advertências salutares, prosseguiu a mãe, devotada benfeitora. Não seja a recordação angustiosa dos tempos idos, obstáculos insuperável à realização de que necessitas presentemente. Todos aqueles a quem feriste não desapareceram para sempre. Prosseguem tão vivos quanto nós e poderás, na condição de servo humilde, buscar os credores de outra época, atendendo em teu próprio benefício a exigência do resgate necessário. O êxito, entretanto, pede um coração ardente na fé viva e um cérebro desassombrado, pronto a compreender o bem e a praticá-lo. Sem a esperança arrojada e sem espírito de serviço, dificilmente saldarás o débito pesado que te prende a alma a esferas grosseiras e inferiores. A fim de conquistares semelhantes valores, considera a eternidade e o infinito amor de Deus. Não te encarceres em ponderações de natureza humana, vendo sacrifícios onde apenas palpitam sublimes oportunidades de ventura e redenção. Se a consciência te acusa, roga Jesus orvalhe o teu íntimo de santificada esperança. Basta uma gota desse rocio divino para que o deserto da alma floresça e frutifique em bênçãos de paz e felicidade para sempre. Esse rocio aí é orvalho, tá, gente? Não desanimes, Domênico. Deus permite que a alvorada siga a noite escura. Por que não confiarmos de maneira absoluta no Supremo Poder? Somos nada, meu filhinho, mas o Pai misericordioso tudo pode. A presença reconhecida de sua mãe completara-lhe a modificação benéfica. O sofredor, como um náufrago desesperado atingindo porto amigo e reconfortante, esquecer as palavras odientas e blasfemas de minutos antes e, conchegando-se ao coração materno, rogava: minha mãe, o infortúnio colheu meu espírito desventurado. Não me abandones, não me abandones. Nunca, disse a nobre matrona desencarnada, sufocando as próprias lágrimas. Peço-te, porém, meu filho, que jamais abandones a Jesus, nosso Mestre e Senhor. Sim, retrucou Domênico em pranto forte. Jesus, nosso Mestre, nosso Senhor. Fizeram-se longos instantes de silêncio entre nós. De olhos lacrimosos, perdidos agora no espaço, a evocar talvez paisagens de muito longe, o ex-sacerdote comentou: ó, mamãe, que saudade de minhas preces em criança. Nesse tempo que vai tão longe, ensinavas-me
a ver o Criador do Universo em todas as dádivas da natureza. Meu coração banhava-se feliz na fonte cristalina da confiança, e o amor da simplicidade habitava minha alma venturosa. Depois, no torvelinho do mundo, perverti-me ao contato dos homens ambiciosos e maus. Em vez da piedade, cultivei a indiferença. Em lugar do amor fraterno, legítimo e ativo, coloquei o ódio inexorável aos semelhantes. Ocultei o coração e exibi a máscara, fugi às verdades de Deus e fantasiei-me de humanas ilusões. Por que fraquezas singulares pode o homem operar semelhante permuta? Por que menosprezar tesouros de vida eterna e mergulhar-se em tão sinistros enganos? Ó, tu que me conservaste a doce confiança do primeiro dia, que nunca sorveste o veneno absinto que me embebedou na terra, faze-me esquecer por piedade o homem cruel que eu fui. Anseio retornar à serenidade ingênua do berço, angustia-me a sede de tornar a verdadeira fé. Ajuda-me a dobrar os joelhos novamente e a rezar de mãos postas para que o Pai do céu me faça esperar sem aflição e esquecer o mal sem olvidar o bem. Ernestina, extremamente emocionada, auxiliou a prosternar-se, a deitar-se, amparando, porém, com inexcedível ternura. Em seguida, copiando o gesto das mãezinhas cuidadosas e desveladas, segurando criança tenra, uniu-lhes as mãos em súplica e, chorando para dentro de si mesma, disse-lhe: Repete, filho, as minhas palavras. Numa cena comovedora que jamais me fugirá, diz André, da recordação, a dedicada mãezinha orou pausadamente, acompanhando a Domênico sentença por sentença. Senhor Jesus. Senhor Jesus. Eis-me aqui. Eis-me aqui. Doente e cansado aos teus pés. Doente e cansado aos teus pés. Compadece-te de mim, bem-amado pastor. De mim, ovelha desgarrada de teu rebanho. Ofuscou-me o brilho falso da vaidade humana. A ilusão terrestre embotou-me o raciocínio. O egoísmo enrijeceu-me o coração e caí no precipício da ignorância, como leproso do sentimento. Tenho chorado e sofrido amargamente, Senhor, minha defecção espiritual. Mas eu sei que és o divino médico, dedicado aos infelizes e transviados do caminho. Por piedade, livra-me da prisão de mim mesmo. Liberta-me do mal resultante de minhas próprias ações. Faze que meus olhos se abram à luz divina. Nutre-me com a tua verdade soberana. Ampara-me a esperança de regeneração. Senhor, dá-me forças para ressarcir todas as dívidas, curar todas as chagas, corrigir todos os erros que se acham vivos dentro de mim. Perdoa-me, concedendo-me recurso para o resgate. Não me deixes entregue aos resquícios das paixões que eu mesmo criei impensadamente, favorecendo-me com as tuas repreensões silenciosas nas situações disciplinares. E, sobretudo, benfeitor sublime, retribui aos teus servos que me auxiliam nesta hora, conferindo-lhes renovadas bênçãos de energia e paz, a fim de que auxilie outros corações tão extenuados e caídos quanto o meu. Jesus, confiaremos em tua compaixão para sempre. Assim seja. Domênico repetia a oração frase por frase. A maneira, menino dócil e interessado em aprender a lição. Ao que deduzimos, a rogativa fizera-lhe profundo bem. Abraçou-se a Ernestina Mascal e, enquanto a diretora da casa transitória lhe seguia os mínimos gestos, sem que ele lhe percebesse a presença, perguntou
de improviso. Aí nós vamos parar aí, que já vai ser mais um caso na vida do nosso sacerdote. Vamos voltar agora e comentar a frase e a palavra da mãe. Por que nós não interrompemos? Porque o texto era envolvido de muita emoção. Se parássemos, ia perder essa emoção. Então, já envolvidos nessa emoção, vamos ver esse diálogo. O nosso irmão André Luiz, ele fez questão de contar, através dessa leitura, caso a caso, de todas as realizações do padre Domênico. E nós percebemos o quão perverso foram as suas atitudes. E o sofrimento desse homem no mundo espiritual. Agravado ainda pelo fato de ele ser um padre, dele ter uma responsabilidade perante a comunidade. Porque conhecia, tinha informação, sabia da sua conduta. E a gente percebe nessa leitura, sempre nós teremos alguém a interceder por nós. Talvez esse único alguém seja a nossa mãe amada. Vocês já passaram por alguma situação muito difícil, uma dor muito grande, que a única vontade era se recolher no colo materno? Mesmo que a mãe não estivesse aqui, aquela vontade de você encostar o seu rosto no colo da mãe e ali ficar quieto. A vontade até mesmo de retornar como se fosse assim para o próprio ventre da mãe e poder ficar ali quietinho, tentando, apenas recebendo aquele alimento espiritual que mãe nos dá. Então, na dor que Domênico vivia, a dor moral de reviver psiquicamente tudo que Luciana foi retratando, talvez algumas até esquecida por ele mesmo, mas não esquecida pelas próprias leis. Então, à medida que Luciana ia retratando, ele foi revivendo. E em nossos corações ia brotando o quê? O sentimento de raiva em relação a Domingo. O sentimento de até aversão. E nós criticamos bastante Domingo nas aulas anteriores. Como ele foi perverso. Quanta maldade. É complicado a gente não se envolver com isso. E de repente se depara a mãe. Para a mãe, que carrega esse sentimento de amor, de amor divino, por mais que o filho, ela sabe que é um erro, mas ela não o condena. Ela sempre o acolhe para cuidar, para amparar. Porque qual é o objetivo da mãe? Como ela disse, olha, eu não posso viver num céu de bênção, de luz, sabendo a situação que tu estás. Como que uma mãe pode gozar de felicidade sabendo que o filho estava na situação que Domênico estava? É impossível. Vamos ver aqui alguns comentários da mãe? Quando ela diz, eu não sei se tu foste criminoso, eu só sei que eu te amo com todo o coração, né? Ele é a mãe, o coração de mãe falando, né? Existe essa ação? Sim, existe. Às vezes tem espíritos muito adoecidos. E normalmente... essa ausência do amor, às vezes, porque o que acontece? Quando você está grávida, você já tem um algo dado por Deus, que é o instinto de maternidade. Isso é dado por Deus. Todos os seres orgânicos, vamos dizer assim, todos os seres animais a possuem, que é o ato instintivo de cuidar da sua prole, de trazer no colo, de alimentar, de defender. Isso é instintivo, isso é mãozinha de Deus cuidando dos seus filhos menores. Ao longo desse tratamento, desse cuidado, os seres inteligentes, chamados de seres inteligentes, que somos nós, os seres hominais, ele tem uma disposição, uma predisposição para desenvolver algo que os animais não têm, que é o quê? O amor. O amor. Então, às vezes, algumas encarnações muito dolorosas, às vezes espíritos reencarnados através daquela mulher, mas um grande inimigo. E que mesmo instinto de maternidade, aquele cuidado, ela sente ainda uma repulsa que provoca nela, inclusive, uma culpa. Uma culpa. Puxa vida, é meu filho, por que eu sinto isso por ele? Tal qual o complexo de Édipo ou de Eletra. Pai apaixonado pela filha, desejando uma filha, ou a mãe desejando um filho, que provoca também um processo de culpa muito grande. Entendeu? Que está acima do instinto maternal, daquela coisa de cuidar.
São as encrencas do passado que nós chamamos. Então, nesse caso, é um reajuste. Não são almas afins. Mas há situações que são almas afins. E que dói muito você ver um ser amado em situação muito dolorosa. Às vezes nós estamos passando por uma família e é só um grupo. Não é um grupo espiritual. Quando desencarna, cada um vai para um canto. É comum isso, né? É comum. No nosso planeta, sim. É interessante os caminhos que a vida toma. Você imagina que quando você está parindo, é teu dever cuidar. É dever cuidar do filho. Você pariu, é o mínimo. Mas quando você se descobre adotada, essa retribuição, ela tem que ser dobrada. Você entende o que eu estou querendo falar? Uhum. Porque se você pariu, você pariu. Pariu, tem que cuidar. Mas alguém que não te pariu e abriu mão do seu repouso, do seu sossego, para cuidar de um ente amado, esse é uma gratidão redobrada. Porque só almas nobres fazem isso. Sim, mas assim é. Mas é isso, é aí que eu queria chegar. Não foi à toa a adoção. Então, é, o objetivo era como se fosse assim, olha, eu vou estar te dando uma oportunidade de agradecer dobrado o que ela fez por você. Então você vê aí uma encrenca emocional, talvez, uma falta de empatia, mas que a atitude materna, essa atitude deveria ter despertado uma gratidão muito maior. Gratidão é gratidão, amor é uma coisa... Eu sei, mas o amor é uma conquista, não é algo pronto. Se eu te faço bem, se eu te trato bem, isso vai promover em você uma gratidão, passa a ter, começa... Gente, porque o amor, ele não surgiu assim, ó, amei. O amor, ele surgiu como resultado de uma convivência. Uma convivência. Se você pega Públio e Lívia, ao longo dos milênios de convivência, eles foram desenvolvendo o amor. Então, é impossível eu amar a quem não convive comigo. Então, nessa convivência, nós vamos despertando o amor. Então, por isso que quando há desafetos, o papai coloca junto, que é para desenvolver. E só vão deixar, se eu posso usar essa palavra, não vão deixar mais. Eles vão aprender a se amar. Hoje com 50%, com 5%, amanhã com 10%, amanhã com 20%, amanhã com 30%, até nós aprendermos a amar a 100%. Que o nosso objetivo é aprendermos a amar. Então, primeiro em grupos menores, que são os dentro de casa, depois isso tende a aumentar. Até nós chegarmos um dia e realmente olharmos e dizer, meu filho, minha filha, meu pai... Você já passa a identificar os seus familiares em todas as criaturas. Se vê uma criança, você diz, minha filha. Você trata, você sente dessa forma. Porque você já alcançou sem ser consanguíneo. Até porque no final das contas, nós somos todos aí irmãos. Somos. Essa é a verdade. Somos irmãos. No Evangelho, né, o pai diz, honra teu pai e tua mãe. Ele não manda amar, né? É, honra. Porque esse amor é uma construção, como é você está dizendo, né? É uma construção. E é uma construção de várias encarnações, porque a gente não sabe qual foi o nosso elo. É, porque como nós estamos numa escola, e também é uma prisão, se eu estou precisando aprender, e se eu estou precisando me reconciliar com o meu inimigo, ele vai providenciar que o inimigo se aproxime de mim. E muitas das vezes é nessa situação familiar. Se de repente você olha assim, nossa, minha família é maravilhosa, eu tenho uma afinidade enorme com a minha mãe, tenho uma afinidade enorme com o meu pai, legal. Isso quer dizer, talvez, que você não arrumou inimizade com ninguém. Por exemplo, o caso do Domênico, todo esse povo que está em torno dele e que ele prejudicou, ele vai ter que reconstruir o que ele destruiu. Que é o sentimento deles para com ele. Todos carregam mágoa. Então, olha o trabalho que o rapaz vai ter. Irmãos difíceis, mãe, pai, esposo, esposa.
Então, essas pessoas que convivem conosco, principalmente com sanguínea, que há esse desajuste, são os nossos, as nossas inimizades do passado. Pessoas a quem eu maltratei, que eu preciso, nessa encarnação, tentar resolver isso. Então, por mais que, como diz a Beth, e diz o Evangelho, é muito difícil você amar a quem te provoca um certo asco. Mas é começar. Como é que a gente percebe isso? A gente convive com uma pessoa que a gente briga uma vida inteira. Às vezes o filho, mamãe, irmão, briga, maltrata. Só que vai chegar uma hora que uma das duas vai partir. Quando essa pessoa parte, quem fica sente o quê? Saudade. Culpa. Culpa, remorso. Remorso e saudade. E vai dizer assim, puxa vida, o que eu fiz com alguém que nunca me maltratou, que nunca, por mais que não fosse o que eu queria, mas nunca puxou meu tapete, nunca me deu um veneno. E aí vai gerar na pessoa o quê? Culpa. E essa culpa já é o início do processo de renovação. E aí não se preocupe, teremos a outra. Na página 112 tem uma frase dele que eu achei fantástica. Depois do torvelinho do mundo, pervertir-me ao contato dos homens ambiciosos e maus, em vez de piedade, eu cultivei a indiferença. Em lugar do amor fraterno, legítimo e ativo, porque o amor, fraternidade é ativo. Aquele amor que você olha, oh, tadinho, é karma. E aí você fica só até chora, mas também não faz nada. Então é algo inativo. Então ele coloca aqui, é interessante como ele diz. Em lugar do amor fraterno, legítimo e ativo, de movimento, coloquei o ódio inexorável, que não termina, gente, infinito, aos semelhantes. E ocultei o coração, o sentimento, e exibi a máscara, a personagem, a personalidade, a persona do padre, do profissional, do empresário, médico, professor, disso, do aquilo outro, e viveu sua máscara, esquecendo a sua individualidade. Meus irmãos, ele conhecia e pregava o mundo espiritual. Ele pregava o céu e o inferno. Ele sabia da existência. Tinha informação, mas não tinha ainda a consciência. Então é isso que a gente para pensar. Eu não preciso ser espírita ou frequentar qualquer uma religião para saber que eu vou desencarnar. A morte vai chegar. E se nós colocarmos numa balança o materialismo ou o ateu, é 0,01%. São pessoas extremamente agressivas. Mas a massa sabe disso e tem a certeza disso. Por isso que provoca, muitas das vezes, um desespero quando vai chegando a morte. Por quê? Porque sabe que terá que prestar conta com a própria consciência. Então, às vezes, o medo que nós sentimos da desencarnação nada mais é do que o medo de se encontrar com a própria realidade. Então, tendo essa informação que nós vamos desencarnar, que nós vamos passar um período aqui curto, 100 anos, mais do que isso, vai para o Jornal Nacional. Começa a dizer, olha, fulana de 103 anos, né? Mas é o período do máximo um século. E quando a gente chega com 80, já está mais para lá do que para cá, às vezes, né? É muito difícil você chegar até 90, 90 e poucos anos, lúcida, com um corpo legal, tudo beleza. Então, nós temos essa consciência e já passamos por isso várias vezes. Por que que a gente se aprisiona tanto à vida terrena? Por que que a gente quer acumular tanto na vida terrena? Por quê, né? Padre Domênico, ele não conheceu o mundo espiritual, viveu nessa monoideia, nesse sofrimento, e dessa situação que ele está, ele vai ser direcionado para reencarnar, sem a mínima consciência de mundo espiritual. Não participou de nenhum estudo, não participou de nenhuma palestra, não participou de nenhuma orientação sobre a reencarnação, absolutamente nada. Tal qual Domênico, somos muitos nessa condição.
E a doutrina espírita nos acolhe e aqui, encarnado, nos traz todas essas lições detalhadamente para que nós possamos assim nos acordar. Nesse caso aqui do nosso irmão, ele está com muita dor. A maior bênção para ele será mergulhar no esquecimento. Então é uma misericórdia divina. Ele sofre muito. Você vê aqui, o Diego leu, colocou uma emoção. Mas você não tem noção os gritos nesse diálogo. Conceição, nesse caso, ele tinha um emprego, né? E aqueles que são todos desequilibrados na mãe, pai, tio, sempre vai ter alguém que não para. E lembra ninguém que tá só. Ninguém está só. Ainda tem o nosso pai, que ele está sempre provendo através dos seus filhos. Sempre, sempre a gente tem alguém que se compadece da gente. O bom é que a gente, eu acho assim, é como diz a oração de Francisco de Assis. Que, na oração de Francisco de Assis, diz aí para mim. Senhor, olha só. Fazer instrumento de vossa paz. Onde houver ódio, que eu levo pelo amor. Onde houver ofensa, que eu leve o perdão. Senhor, fazer instrumento da vossa paz. Então, que nós não possamos e não venhamos a estar na situação do Domênico, pedindo ajuda, mas nos colocando na condição de onde houver ódio, que eu leve o amor. Então, eu me colocando na condição de instrumento. Então, que eu possa acolher, mas que não venha dar mais trabalho para uma sociedade, para minha mãe, para meu pai. Poxa, a gente diz assim... Coração de mãe dói muito de ver um filho adoecer. Então, se não for por mim, que seja por ela, que seja pelo meu pai, para que ele não venha sofrer e ver a minha situação. Que eu não venha dar mais trabalho ainda para uma sociedade espiritual. Porque eu já dei muito trabalho quando eu tive que nascer. Foi uma programação enorme que nós acompanhamos aqui, a reencarnação de Sergismundo. Então, eu já dei tanto trabalho, continuo dando, ainda vou dar mais quando eu voltar para o mundo espiritual. Por causa de quê? Por birra? Por orgulho? Por vaidade? Professor, ele vai comando para cá quase imediatamente. Ele não vai novamente decidir quantas fotos que ele cometeu, não quero que ele cometeu. É. Ele tem um sinalzinho dentro dele, um sino tocando constantemente. É a culpa. A culpa. A culpa enorme. A dor. Por isso que foi feito todo esse trabalho. Dele recordar do passado dele, viver a dor, a mãezinha se aproximar, fazer todo esse diálogo com ele, porque isso vai ficar gravado. Quando ele pensar em ser padre, ele vai sentir uma coisa dentro dele que ele não sabe dizer o que é. Determinadas repulsas que nós sentimos de algumas atitudes, por exemplo, o Alfa, vamos pegar eu, Maria da Conceição. Não gosto de algo, não gosto. Então isso com certeza, talvez em encarnações anteriores, eu tenha sofrido um mal terrível. E nessa você não quer, porque você apanhou,
é igual criança, quando leva uma surra, você nunca mais esquece. Você não quer mais fazer aquilo, porque você aprendeu, fixou a lição. Foi bom o estudo? Ótimo. Com direito à música? Alguma pergunta ou alguma colocação? Podemos orar? Foi bom? Vamos então orar? Agradecer a Jesus esses momentos assim tão agradáveis aqui, né? Quando o Senhor Jesus observamos o comportamento de uma criança, identificamos ainda nela a atitude de se tornar o centro das atenções, muitas das vezes uma atitude egocêntrica, em querer todos os brinquedos para si, carregando uma grande dificuldade ainda em compartilhar. Percebemos, Senhor Jesus, em algumas crianças que abandonam certos brinquedos e percebendo que uma outra criança se interessa, ela novamente se interessa pelo brinquedo, guarda em seu colo e diz com toda a firmeza, é meu. Quando cai, se machuca, por mais leve que seja o ferimento, o escândalo é enorme. Não consegue aceitar o não e sempre acredita que o seu sofrimento é o maior de todos. Tudo isso, Senhor, nos mostra quanto parece com o nosso comportamento ainda espiritual. Queremos apenas ser servido e raríssimas vezes nos colocamos na condição de servir. E fazemos normalmente um grande escândalo quando a dor bate em nossa porta. E quase sempre nos revoltamos contra as leis que regem o universo. Essa leitura de hoje, Senhor, a leitura das obras espíritas, nos convida a amadurecer, a crescer e a começarmos a pensar como pessoas maduras e lúcidas. Por isso, Senhor, muito obrigado pela escola. Muito obrigada pelo livro. Muito obrigada por todo o material pedagógico. Muito obrigada, Jesus, pela assistência espiritual que recebemos essa noite. E muito obrigada, Senhor, pelo amor que o Senhor nutre por cada um de nós. Amor de nossa vida.